Laço feito com o molde de um cartão bancário. Isso mesmo que você ouviu. Já cortei aí o EVA, agora colo no feltro, utilizando a cola de silicone, removo o excesso, vou selar e aí vou passar aí a agulha bem no meio para poder prender, fazer aquela parte ali central do laço, né? Faço aí o acabamento com a linha e com um bico de pato e também a fita de cetim com 1 cm de largura. Vou fazendo aí os detalhes finais, tá? Vou utilizar a cola T6000 e um chaton para fazer aí um detalhe no laço. E esse é o resultado final. Tem esses modelos aí feitos com as apostilas, tá? Da Flávia Martins. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo para você adquirir.